Bom dia, bom dia. Fala, galera, bom dia! Fala aí. Boa tarde ou boa noite, dependendo. Obrigado. Né? A gente vai fazer hoje com a Gil, né, gente? Que a gente não fala com vocês, meu povo. Faz de. Ó, e eu vou começar aqui fazendo um pedido de desculpa. Porque é o seguinte, tomei-lhe um puxão de orelha de um inscrito. Ou de uma inscrita, dizendo que eu não deixo ela falar. Que toda vez que ela vai falar, eu me interrompo. Então, eu vou me focar aqui, pra mim não falar demais. Mas foi um puxão de orelha carinhoso e que a gente acata essas dicas. Toda dica que vem com educação, que vem em forma de dica mesmo, a gente abraça. Sim. Agora, falta de educação, a gente larga lá na geladeira. Certinho, galerinha. Então, bora. Hoje, a gente vai fazer um rolê bem aleatório, né? Que a gente precisava pegar a estrada. Porque a gente começou um ano super agitado e a gente não tá tendo tempo de gravar. Essa é a verdade. No decorrer desse vídeo, a gente vai contar várias coisas pra vocês que aconteceu, coisas boas, novidades, várias coisas. Fiquem aí. A gente vai passando pelas cidadezinhas, vai mostrando as cidadezinhas, tudo bonitinho. Fiquem até o final que tem muita coisa massa pra gente falar e a gente contar. E tem uma coisa, né, gente, ó. IPI, lembra que eu sempre falo com vocês, eu sou trilheira, a gente tem lá os IPIs. Aqui é o motociclismo, tem, ó, capacete tá aqui, ó, luva, a roupa. Não adianta, meu povo, é com segurança, qualquer rolezinho aí com segurança, não é isso, gato? Fala aí. Como você diz, isso não é gasto, isso é investimento, gente. Estamos em Rochedo. E aí a gente recebeu a dica do irmão ali numa caminhonete. A gente tava procurando um lugar pra comer. Aí um cara passou de caminhonete e falou: "Vocês estão procurando um lugar pra comer?" Eu falei: "E aí, ali que é um lugar legal, não sei o quê." Aí a gente veio aqui, até umas empadinhas maravilhosas. Ó. Pega aqui. Ó, mas é lógico, eu sou desastrada, né, gente? Olha que coisa linda. E a gente parou aqui pra dar um descanso. Já tá calor já. Nossa, minha camiseta já tá molhada. A gente adora dicas, tá? Então a gente tá passando aí sempre bem dicas e a gente vai lá. Olha que lindo, olha, muito fofo, né? Ai, show. Serve? If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours, anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. And be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours, anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. Inclusive, nem gostoso que achar uma sombra dessa aqui pra parar. Tem não, né? Bom demais, né, galera? Bom. É uma sombrinha, gato? Oh, delicinha ainda, mas deu até uma freada mais forte, hein? Eu vi essa sombra aqui na entrada de fazer. Não tinha como não, vai dar uma mostrada aqui pro pessoal. Ai, lindo, que lindo. Ó, aqui atrás a gente tem uns vizinhos, ó. Uns boizinhos. Não sei se o gato vai conseguir mostrar pra vocês. Mas antes, gente, lembra que nós falamos que a gente saiu aqui, né, quilômetro rodado assim, conhecer pessoas, né? Acabamos de conhecer uma galera, né? Ah, massa. Tá, é Rochedo ali? Rochedo. Não, Corguinho. É Corguinho que a gente tava? Era. Gente. Não, era Rochedo. Gente, olha, paramos no lugar, uma delícia pra poder comer, eu comi uma empadinha. Isso, né? Eu te mostrei pra você. Ai, mostrou, né, gato? Sim. Olha, uma empadinha em cima tem um coração, gente, da, lá da Eliane, né? Sim. Uma delícia. Conhecemos lá o Mirim, que é um diretor lá, né, pelo jeito lá da prefeitura. E o Guxa, né, que é o diretor de esportes também de lá, com a esposa, com a Vânia, né? Sim, e aí já rendeu várias coisas. Gente, muita coisa, vai ter, ó, vai ter campeonatos lá, vai ter... Né? Olha, que a gente pode participar. Não, é legal, ainda já ofereceram uma standard para colocar X11, olha como que é. Nós nem assim, no bate-papo, sabe, na mesa, dividimos a mesa lá no ambiente, porque é isso, sabe, gente? Se só tem uma mesa, ô povinho, faça mil graus, por favor, de ser educadinho, deixa o outro também casal sentar, não é verdade? É. Porque às vezes você fica ali, né, as pessoas ficam com uma mesinha com quatro cadeiras e dois lá, coitado, em pé. E foi uma delícia, conversamos, conhecemos amizade. Menino convidou a gente para ir lá conhecer ali, né, Rochedo tem, e olha, Rochedo tá expandindo, hein, gente, ali na orla, né, gata, a última vez que nós fomos, era mato, assim, na beira do rio, gente, tão fazendo tipo uma calçadão. Orla, calçadão, coisa mais gostosa que tem lá. Campeonato, ó, parabéns, gente, cara, e administração parabéns, aí, quem tá à frente. Verdade. Tá, então, essa é uma coisa que a gente observa, né, os lugarzinhos, assim, lindos. Chique, né, gata? A gata vai falar da mudança de vida para 2024. Coach. Em algum momento eu falei aí, eu sou engenheira de produção e tal, vim há 4 anos numa indústria, né? E para 24 agora, né? Houve umas mudanças, então, né? Fui desligada lá dessa indústria. Mas assim, só tenho a agradecer. E uma coisa, lembra que eu falo para vocês, gratidão? Nesse momento que estava o desligamento, eu falei que... Me perguntaram, né? O que eu queria falar. Se eu tinha alguma coisa, eu disse que não. Eu falei, não, eu tenho sim, agradecer. E saindo daqui, independente de fé, como eu sempre falo, doutrina, religião, vou lá no santuário, vou lá agradecer. Porque
Nada, gente, nada acontece por acaso. Então, fechou uma porta porque vem uma muito melhor. E com isso, gente, fala sério, né? Eu já fui do Sistema S, do SESC, 2015, 16, 17, lá tal. Depois eu pedi para sair, que eu queria outras coisas também. Conhecer mais, né, aqui o nosso estado, indústria e tal. E recente, gente, fui classificada, acabei de passar aí no processo seletivo do SENAC. Né? Gente, é lindo, imagina, você conhecer o seu próprio estado. Isso para mim, eu falo assim, ah, você faz, não, a gente fala assim, ah, eu quero ganhar tanto. Mas será que é só isso, ganhar tanto? É verdade. É, sabe assim, você falar, conseguir cursar uma universidade, fazer uma especialização, e acreditar que seu momento chega, e chegou, gente, uma coisa assim, uma nova função, né, analista aí de articulação regional aí, pra poder trabalhar aí com poder... Vai viajar, né, iniciativa cara? Privada, poder público, comunidades que eu amo. Viajar, conhecendo o estado aí, gente, ser... Sendo responsável aí por várias cidades do Mato Grosso do Sul aí, para ver, né, como é que acontece, qual que é a falta, qual que é a demanda desses municípios também. Depois eu vou estar falando quais são, né, que a gente começa agora. E assim, de novo, só agradecer, né, porque, olha, né, o gato top. Pega o carro e vai para um canto do Mato Grosso do Sul. E eu vou para o outro. E depois a gente sai para fazer um rolê e mostrar para vocês as belezas, igual a gente está fazendo agora, né? Em Rochedo. Acabamos de passar por Rochedo, com o Arguinho. Nesse lugar lindo. Só agradecer, né? É o que a gente fala. Gratidão, respeito, humildade. É. Entendeu? E, mais a opinião do outro. Respeite. Respeito sempre. Entendeu? Sim, sim. E assim, agradecer que dentro do coração, assim, a gente flui energias boas, não só pra nós, né? Pra todos assim. Sim, sim, sim. Não é isso? É isso. É isso, sabe? 2024 é de mudança, é de sucesso pra todo mundo. Tem dificuldade? Ah, faz parte, né, gente? Por favor. E vale a pena. Não desista nunca. É isso, gato? Tem amigos, né, gato? Ai, amigo, gente, é aquele aí, o esculinã, é o coração que escolhe ele, a nossa família, né? E, sim, sim. E assim, e saia pra conhecer. Com a mente aberta. Então, isso. Aparecem tantas pessoas lindas assim no nosso caminho, não é isso? É então, isso. Bora. Feliz golfinho no lixo. Ainda não estou habilitada, meu povo. Mas olha. Olha lá, foca lá. Lá embaixo. Olha aí. Ai, gente, coração, mas os pezinhos não, não, gente, eu me coloco. Olha aqui os pezinhos na porta. Na tanta de esquerda, bola, ó. Quatro, na ponta esquerda. Ai, gente, tô me sentindo, meu povo. Tô viajando, os bichos vão olhar. Peraí, que tá aí. Meu merguinho não, porque era mudar pra morrer. Mas logo, logo, por favor. Agora, eu não tenho pernas boas, vamos botar. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. Call me out, baby.
Onde é que a gente tá, gato? São Gabriel do Oeste. Uhul, tá nóis, a gente agora vai atrás. Oiê, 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 ó, barulho de estourada é assim, gente, ó, careta, é assim, ó. Mas hoje a gente acertou demais, porque tem 10 caminhão parado, deve ter 12 ligado. Tá osso, mas beleza, a gente precisa encerrar o vídeo aqui pra vocês. A gente vai gravar mais depois lá de Faro em São Gabriel. A gente parou pra almoçar e a gente ia gravar mais. Chuva. Ele tá encharcadaço. Outros aparelhos encharcados. Então, é o seguinte: seu rolê vai ser terminando por aqui. Nesse mundo bipolar que a gente tá. E antes do almoço, a gente tá derretendo de calor. Mocinhando, literalmente. Aí choveu lá no posto ficou por lá varado. Aí parou de chover e falou: vambora. Ela tá esperando nós na próxima curva. Mas, olha, encharcado mesmo. Bom, encharcadinho de a chuva tava seu de braços abertos. Assim, avião, meu Deus. Mas top. Fiquem com Deus. Pensamento positivo. Né? E, como a gente sempre fala, busque algo que te faça feliz e te faça bem, né? Se você, gente, não pode ajudar o outro, bem, não vá lá puxar o tapetinho, certo? Porque ele da natureza, né? Faça aquilo, ó, de coração. Que eu acredito muito nisso. Nós acreditamos, né, gato? Sim. Que em algum momento você vá receber coisas lindas nessa vida. Pra colher tem que plantar, né, gato? E sempre, com a palavra que termina, ó, acelera mais. Uhul! Vamos for. O que que a gente termina aí com a palavra? Gratidão. Não, obrigada. Valeu. Fiquem com Deus.